Pagar as suas contas agora ficou mais fácil. Contas de água, luz, telefone e todas aquelas que contenham códigos de barra. Pague fácil, de segunda a sexta, sem fechar ao meio-dia, na Avenida Assis Brasil 353. Segundo a Secretaria de Obras, a Prefeitura estuda diversas maneiras de coibir a ação de vândalos que destroem o patrimônio público. A Secretaria espera contar ainda com a colaboração dos moradores para que denunciem caso vejam esses atos. Segundo a Assessoria de Comunicação do município, a maior incidência é no loteamento Arroio Teixeira, na Vila Wolff e na Avenida Camaquã, onde só esse ano mais de 90 lâmpadas foram trocadas por vandalismo. O prejuízo é estimado em mais de R$ 2.200 em lâmpadas, não contabilizando reatores e fotocélulas que podem queimar junto com o ato, prejudicando assim os munícipes de outros bairros com a falta desses equipamentos pelas trocas que sofreram devido à destruição e que deveriam ser utilizados para toda a cidade. No ano de 2014, foram contabilizadas 65 lâmpadas quebradas. Segundo a Assessoria de Comunicação do município, as luminárias são danificadas normalmente por criminosos que desejam se aproveitar da escuridão para a prática de furtos, roubos e venda de drogas. Quem presenciar algum ato de vandalismo pode denunciar através do telefone 3672-5132 ou no telefone 190 da Brigada Militar.